Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E aqui você vai me acompanhar na instalação de um rodapé de MDF, isso mesmo. Eu vou mostrar para você aqui como que vai ficar essa obra de piso vinílico com o acabamento de rodapé de MDF. Primeira coisa que vamos fazer é os cortes 45 para poder encaixar o rodapé ali no canto da parede para a gente dar início a essa instalação. Bora lá então fazer os cortes e começar a nossa instalação de rodapé de MDF. A primeira coisa que eu vou fazer é cortar no tamanho certinho para poder fazer aqui o acabamento, a carinha do rodapé, para ficar ali um acabamento legal ali no topo, próximo à porta. E aí a gente vai cortando o rodapé no tamanho certinho para poder fazer o encaixe de todas as peças em todo o entorno da parede. Lembrando que o rodapé de MDF, ele é mais em conta que o rodapé de polietileno. Sendo assim, o rodapé de MDF, ele é mais sensível à água, então tem que ter muito cuidado na hora de limpar este piso. Mas é um rodapé bonito também. Aqui eu vou fazer vários cortes 45 para poder fazer o encaixe aqui e ficar um acabamento legal aqui nessa coluna. E se você não é inscrito aqui do canal, vou pedir para você se inscrever e ativar o sininho das notificações. Lembrando que 96% das pessoas que assistem os vídeos aqui não são inscritos. Então dá aquela forcinha para o nosso canal e se inscreva. E se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta, deixa aí nos comentários. E não se esqueça daquele like. Veja como que fica o rodapé. Já começa a dar aquela transformada no ambiente, deixando aqui um acabamento perfeito neste vinílico. Agora, depois que o rodapé foi tudo cortado, eu vou fixar esse rodapé com a cola PU. Eu gosto de fixar com a cola PU, assim eu não preciso estar pregando esse rodapé e quando você ver o rodapé instalado não vai ter aqueles pontos do prego. Então eu sempre faço as instalações do meu rodapé, seja de polietileno ou MDF, eu gosto de fazer eles colados. Rodapé instalado. Agora eu vou fazer o acabamento por cima. Nesse caso aqui, eu estou aplicando um silicone cinza, puxando a cor da parede, para fazer aquele acabamento por cima. E nessa outra parede, eu vou usar um silicone branco à base de água, para não ficar aquelas frestinhas de alguns desnível que tem na parede. E é isso aí, veja como que ficou o acabamento final com o rodapé de MDF neste piso vinílico. E é assim que fica a instalação final. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço e até lá. Se você não é inscrito aqui do canal, vou pedir para você se inscrever e ativar o sininho das notificações. Dá aquela forcinha para o nosso canal e se inscreva.